Esse é o segundo episódio da temporada Conte Natal da Rosa. E a receita de hoje é muito importante para mim, porque todo Natal eu faço questão de fazer uma receita vegetariana, que pode ser prato principal para quem não come carne e também de acompanhamento para quem come. Nessa receita eu vou usar a massa para tortas da Rosa, que além de deliciosa e super crocante, é hiper prática, porque aí eu não preciso fazer. E isso reduz um monte o tempo de preparo e a bagunça. A receita que eu vou fazer é uma quiche de legumes assados. E isso eu vou fazer em formas pequenininhas, baixinhas, para que fique uma fatia delicada. Agora eu vou preparar os vegetais que vão ao forno primeiro. Eu vou usar um talo de alho poró, que eu tiro as folhas e uso só a parte branca, que vou cortar em três partes. E uma cebola roxa, que dá mais cor pro prato e também ela é mais adocicada. Eu amo ela assada. Só que eu não vou tirar essa parte de baixo na hora de descascar, porque essa parte dos cabelinhos é a parte que segura todos os gomos juntos. Então eu só tiro os cabelinhos. Agora eu levo a cebola e o alho poró para uma tigela, onde eu vou temperar com 2 colheres de sopa de vinagre balsâmico, 1 colher de sopa de açúcar, sal e pimenta. E eu termino regando com bastante azeite de oliva, porque para botar para assar, todos os vegetais devem estar bem cobertos do azeite, para que não grudem no fundo da forma e também eles cozinhem no seu próprio vapor e não sequem todos dentro do forno. Passar em forno pré-aquecido a 220 graus por uns 10 minutos. Depois desses 10 minutos, eu dou uma viradinha nos vegetais e volto com eles para o forno por mais 10 minutos. Eu também vou botar tomate cereja nessa misturinha no forno, só que ele é muito delicado, por isso eu ponho só no final. Eu vou misturar 180 gramas. Com o resto dos temperinhos. Acrescento os tomates junto com o molhinho na forma e deixo assar por mais 10 minutinhos. Os vegetais já estão todos douradinhos, enquanto isso eu posso fazendo a outra parte do recheio. Uma boa quiche vai ovo, nata ou creme de leite fresco e queijo. E eu vou ralar essa peça aqui de gruyère, que deve dar mais ou menos 1 xícara de volume. Agora eu adiciono 1 xícara de nata ou creme de leite fresco e quebro 2 ovos e tempero com sal e pimenta.
massa da torta Rosa é bárbara, porque ela é fininha e nunca vai ter aquele acúmulo de massa na bordinha da torta. E tu não podes esquecer de deixar descongelar. Tu podes fazer isso por 30 a 60 minutos em temperatura ambiente. E eu vou ter que usar duas, porque eu vou fazer duas tortinhas para aproveitar todos os vegetais. Essa massa vem em formato retangular. E as minhas formas, embora baixinhas, elas são largas. Então vou precisar de dois pacotes. E existem duas maneiras para tu botar a massa. Uma delas é cortar um círculo com maior diâmetro do que o da forma, ou então fazer da maneira mais prática. Corta um quadrado e só apara as rebarbas. Mas antes eu vou forrar o fundo das formas com papel manteiga para ficar mais fácil de desenformar depois. Depois de botar a massa e tirar as rebarbas, furo o fundo com um garfo para que a massa não abafe. Posso então botar o recheio de ovos e por cima, botar os pedaços de vegetais. Já fica bem bonito, né? Imagina dourado daqui a pouco. Leva ao forno, que eu baixei a temperatura para 180 e deixo assar por cerca de 20-25 minutos até dourar em cima. Eu falei pra vocês que ia ficar belíssimo dourado. Agora é só servir. Essas quiches bonitonas e deliciosas são a receita para impressionar qualquer um. E também, com essa massa da Rosa, a gente não precisa perder tempo quando a gente não tem. Um beijo e até a próxima!